Que aura, pessoal, tudo bem com vocês? Quanto tempo? Aqui é o Lucas, eu falo diretamente aí de Auckland, Nova Zelândia. Eu fiz um vídeo em 2018 sobre como era trabalhar com TI aqui na Nova Zelândia. Vou deixar o link aí na descrição. E, né, muito tempo se passou e decidi fazer um vídeo atualizado, então. Eu lembro que lá no nosso grupo do Facebook, TI na Nova Zelândia, também vou deixar o link na descrição. Algumas pessoas na época tinham pedido para eu responder outras perguntas no próximo vídeo, né? Então eu juntei aí as perguntas mais comuns e vou estar respondendo hoje. Não se esquece de se inscrever e compartilhar o vídeo. Lembra também de entrar lá no nosso grupo do Facebook. Lá tem mais informações. E bora lá então para esse vídeo de hoje. Hoje eu vou falar um pouco sobre minha formação no Brasil, um pouco sobre mim, né? Da onde eu vim, porquê, se eu sou formado, se eu não sou, certificações. Vamos falar um pouco também sobre como eu vim para Nova Zelândia, como, porquê, quando, onde. Falar também sobre certificações ou faculdade de TI na Nova Zelândia. E para terminar aí, dicas de primeiro emprego na Nova Zelândia. Pouco sobre mim então. Eu sou original, né, da Serra Gaúcha. Então, com certeza, é muito diferente do que muitos de vocês, né, na questão de profissional. Aqui na Nova Zelândia eu pude conhecer pessoas de vários lugares do Brasil. E é claro assim que a minha realidade lá no Brasil era totalmente diferente da do resto do Brasil, do resto do pessoal. Então, os motivos de eu ter saído do Brasil e tudo mais que eu vou cobrir aqui nesse vídeo podem não se aplicar para você. Então, eu tive meu primeiro emprego de TI com 14 anos. Eu estava fazendo um curso lá na minha cidade de manutenção de computadores. Terminei o curso, o professor gostou de mim e ele veio falar comigo se eu queria fazer um estágio lá, para ajudar ele e tal. Eu seria ajudante dele. Só que os três primeiros meses seriam não remunerados, né? E depois eu começaria a ter remuneração. E eu aceitei, né? 14 anos, não estava fazendo nada, não sei, estudando. Então, aceitei fazer esse trabalho aí. Aí comprei roupa, né? Porque era, como era para dar aula, tinha que ser mais, não social, mas tinha que estar mais bem vestido, não podia ir de bermuda e chinelo, né? Comprei roupa e tal. E aí depois de um mês e meio, assim, eu percebi que, pô, eu fazia mais do que o professor, né? O cara chegava na sala de aula, tava todo o computador pronto, né? Tava tudo certo. E eu fiquei chateado e acabei saindo, né? Falei com a escola se eles não iriam me pagar nada. E eles não iam pagar nada, então acabei desistindo, acabei saindo, né? E logo depois, eu consegui um trabalho num telecentro lá na minha cidade também. Não sei se você sabe o que é telecentro, mas geralmente é um lugar onde comunidades pobres têm esses telecentros, onde eles disponibilizam computadores e até alguns cursos de informática básico para a comunidade, né? Muitas vezes de graça. E era o meu caso. Eu trabalhei nesse telecentro aí, que tinha alguns computadores para acesso à internet. E tinha também aulas básicas de digitação, de Word, né? Essas coisas aí. Né, pessoal? Eu tinha 14 anos, então isso foi lá em 2004, né? Então, a internet lá ainda era uma novidade, né? Ainda era tudo ADSL, era caro. Então, lembrem disso. E aí eu ganhava 350 por mês. Olha, eu estudava de manhã
E trabalhava tarde até o, né, até as 6h30, acho, nem lembro. Inclusive, eu fiz uma postagem sobre essa história lá no meu perfil do Vivo Linux. Eu vou deixar o link na descrição também, se vocês quiserem dar uma lida. Então, nesse primeiro emprego remunerado aí, eles, né, tinham vários computadores, tudo com Windows 98. Então era bem complicado, porque tinha vírus, tinha que ficar formatando, né? Naquela época era difícil tu conseguir antivírus pirata, essas coisas aí. Tinha que pagar a licença e era extremamente caro, então o telecentro não tinha. E aí eu, pesquisando, né, um dia lá, eu descobri uma distribuição Linux que era específica para telecentro. E resolvi testar. Instalei lá naqueles computadores, eram 10, eu acho, 10 ou 12 computadores e um servidor. Então, os computadores, eles faziam boot pela rede no servidor usando Linux, né? Tinha Firefox, tinha o Office, né? O gratuito lá, o OpenOffice, eu acho que é, não lembro, LibreOffice, eu acho que é. E tal. Então, tava, nossa, funcionava uma maravilha. E a manutenção desses computadores caiu drasticamente, né? Não precisava da manutenção. Então, desde os meus 14 anos eu já tive contato com Linux, né? Montando uma rede de Linux e tudo. Então, esse é o meu background, né? É nisso que eu tenho experiência, é nisso que eu trabalhava no Brasil. Pelo menos lá da onde eu venho, é muito difícil tu trabalhar, né, só específico numa coisa. Então eu acabei trabalhando muito com banco de dados também ao longo dos anos, né, redes e aparelhos de redes, né, Cisco, principalmente Cisco e SonicWall. Então, MikroTik também bastante. Então, pouco, né, um pouco dessas três coisas aí eu tinha. Na verdade era mais Linux, mas o resto eu tinha também bastante acesso e bastante demanda. Então, esse é um pouco do meu background. Eu não sou formado, eu não tenho faculdade no Brasil, né? Eu não tinha nenhuma certificação até vir para Nova Zelândia, né? Então, esse aí é o meu histórico. Certo? Bom, próximo assunto seria por que que eu vim, né? Como eu vim para Nova Zelândia, como que foi, por quê, quando. Foi o seguinte, a partir de 2011, eu tava bem satisfeito, né? Trabalhando com TI, ganhava mal, ganhava R$ 1.500 sujos por mês, né? E assim, administrava centenas de servidores Linux para clientes e tudo mais. Trabalhava mais para consultoria, assim, numa empresa de consultoria. E, né, tava bem satisfeito. Enquanto os donos da empresa cresciam, né, apareciam com carros novos, e tal, o meu salário sempre ficava o mesmo, meu e de outros colegas também, né? Não só eu. Né, é assim que é lá na Serra Gaúcha, infelizmente, né? E tal. E até recebi algumas propostas para trabalhar em Porto Alegre, na eCore e na Dell, mas eu acabei não indo. Eu não gostava de cidade grande, não gosto ainda, né? E eu poderia ter ido para São Paulo, para Brasília, Curitiba, que eram os polos de informática naquela época. Não sei se ainda são, né? São Paulo com certeza, mas podia ter ido, mas, sabe, eu não queria morar em São Paulo, não queria morar no Rio de Janeiro, não queria morar em Brasília. Eu sou de uma cidade de 100 mil habitantes, né? Eu não queria passar por morar nessas cidades grandes. Então eu acabei ficando lá onde eu nasci e, né, tinha que lidar com essa questão do salário. E aí, a partir de 2011, eu comecei a trabalhar em três empregos. Eu trabalhava com TI ali das 8 às 6, dava aula de inglês das 7h30 às 10h30, e nos fins de semana, né, sextas e sábados à noite, eu
eu trabalhava como DJ, eu era DJ. Tocava em casamentos, formaturas, festas de 15 anos. E, né, depois de um ano e meio trabalhando com isso, lá por 2013, eu percebi que eu ganhava mais dinheiro trabalhando com inglês, né, dando aula de inglês, do que com TI. E aí eu decidi então mudar de carreira, né? Eu queria trabalhar 100% dando aula. E aí eu pensei comigo, bom, eu não posso cometer o mesmo erro que eu cometi com TI, né? Depois de quase 10 anos de carreira ali, eu não tinha nenhuma certificação em TI e não tinha nenhuma faculdade, nenhum curso técnico. Então eu não queria cometer o mesmo erro. Então eu pensei, bom, o que eu preciso já de cara ter, né? Para eu poder crescer um pouco como profissional, né? Como instrutor de inglês. E aí, de imediato veio, né? Intercâmbio. Fazer um curto intercâmbio aí de um mês, dois, se desse. E daí quando eu voltasse, eu pelo menos já teria essa experiência a mais, né? Que não são todos os professores de inglês no Brasil que têm a oportunidade de sair do país. E eu, então, fui atrás, conversei com uma agência, a World Study, lá em Caxias do Sul. Alguns países veio ali na lista e acabamos fechando Nova Zelândia, por causa do dólar era mais barato e também gostei do país. E eu tinha uma colega que trabalhava comigo, dava aula de inglês, ela também já tinha vindo pra cá, então falava boas coisas, né? E então eu fui, vim pra cá em 2014. Fiquei um mês, morei em casa de família, gastei 15 mil reais e meu inglês, meu amigo, subiu assim, meu Deus. Se eu falava 1%, eu comecei a falar 30%, subiu muito. E aí voltei pro Brasil. Ah, na verdade assim, aqui na Nova Zelândia, a minha amiga comentou que tinha o Work and Holiday Visa, né? Aquela que trabalhava comigo no Brasil. E ela inclusive veio pra cá com o Work and Holiday Visa. E aí quando eu tava aqui estudando, foi bem na época que tinha aplicação do Work and Holiday, em agosto, por aí, de 2014. Então eu, vou tentar, né? Vou tentar aplicar e tal. Daí apliquei e consegui o visto. Só que eu não queria ficar, né? Eu queria ir pro Brasil, resolver algumas coisas. Eu tava namorando na época. Então eu, né, não podia simplesmente vir pra, né, ficar aqui. Eu tinha meu emprego, tinha meus três empregos no Brasil, eu não podia, né? E aí eu pensei, não, eu vou pro Brasil, fico um ano lá, que eu tenho, né, eu teria um ano para voltar para Nova Zelândia antes do visto expirar. Vou pro Brasil, junto o dinheiro, né, arrumo todas as coisas e aí resolve esse pepino. Foi o que eu fiz. Fui pro Brasil, né, em um ano eu e minha namorada juntamos dinheiro e tal, continuei trabalhando nos três empregos, juntei dinheiro e aí voltamos em 2015, que estou até hoje aí. Certo? Então essa é um pouco da minha história aí pra vocês, de como eu vim e um pouco do meu background no Brasil também. Beleza? Próximo assunto seria certificações em TI ou graduação na Nova Zelândia e um pouco sobre como conseguir o primeiro emprego aí, dicas de primeiro emprego aqui também na Nova Zelândia. Então tá, pessoal, continuando aí nosso papo, né? Tô saindo aqui do meu destino de antes. Então a gente ia falar agora sobre certificações em TI e graduação. O pessoal pediu aí se eu achava, qual era a minha opinião, né, referente a se eu achava que era mais importante ter certificações aqui ou graduação, né, ser formado para de repente conseguir o primeiro emprego. E te digo que é muito, muito mais visto certificações e experiência, né, do que tu ser graduado e talvez tu não ter uma boa experiência ou boas certificações. No Brasil é bem difícil a gente se formar sem ter experiência, né? Porque
são poucos os que conseguem fazer faculdade sem estar trabalhando ao mesmo tempo, né? Então, geralmente a pessoa ela já vem com uma pouca experiência aí, né? Mas aqui eles olham muito certificações, viu? Muito mesmo. Se você é da área que nem eu sou, né? Infraestrutura, nuvem, banco de dados, tenta aí fazer uma certificação de Kubernetes, de AWS, Google Cloud ou Azure, né? Até fazer alguma outra de segurança, extra de segurança. Se você é desenvolvedor também, Kubernetes, Docker, né? Talvez aquelas um curso de 10, das 10 vulnerabilidades ou ASP lá. Essas coisas são importantes aqui. Eles gostam bastante quando a pessoa tem, né, esse extra. E eu acho que facilita bastante na ajuda do primeiro emprego. E até se você já trabalha, né, aqui e quer, né, de repente conseguir uma oportunidade melhor, um salário melhor numa empresa de repente maior, eu acho que também vale, viu? Vale e bastante. Não que faculdade não seja algo ruim, não é isso, entendeu? É que eles, né, eles preferem quem tem certificações e experiência, principalmente experiência. E aí já emendando, né, com as dicas de como conseguir o primeiro emprego, é complicado esse assunto porque varia de pessoa para pessoa, de vaga para vaga, de cidade para cidade. Mas eu vou, né, eu vou comentar aqui alguns pontos que eu acho que são padrões. Primeiramente, a pessoa ela tem que ter inglês, saber se comunicar, saber se expressar, né? Até se tu quiser arrumar emprego direto do Brasil, é ali que tu precisa de mais inglês ainda, né? Então, né, se tu pretende vir para Nova Zelândia ou para qualquer outro país arrumar emprego de TI ou, né, emprego skilled, né? E tu não fala muito bem inglês, já começa agora. Não espera um ano antes de ir, não espera 6 meses antes de ir. Começa agora, estuda. Cada um estuda de um jeito diferente. Tem pessoas que precisam comprar um curso, tem pessoas que conseguem estudar em casa. Mas estuda, já vai atrás, muda o idioma do teu celular, o idioma do teu computador, né? O idioma de tudo que tu consegue mudar, muda para o inglês. Começa a assistir filme em inglês, com legenda em inglês. Né? Faz essas coisas. Se tu dirige no Brasil, fica bastante tempo no carro, tem alguns sites aí que te permitem acessar rádios de outros países, né? Então já pega esse site, já bota no teu celular, né? Ouve essas rádios estando no carro, né? Rádios aqui da Nova Zelândia, da Austrália, para onde quer que tu vá. Começa a fazer isso. Ouve podcasts em inglês. Então, eu acho que é muito importante ter esse contato com a língua inglesa assim diariamente, né? Não é só ir lá no curso uma vez por semana ou, né, 2 horas por semana que seja e tu vai aprender. Não é assim, na minha opinião, né? Pelo menos foi assim para mim. Não foi só o curso, né? Não foi só estudar. Aí seguindo do inglês, aí eu acho que um outro ponto bem importante é o currículo, né? Tem um currículo simples, bom, que mencione aí todos os teus achievements, né? O que tu alcançou na tua carreira. Tem vários templates ali na internet, procura um legal, né? Currículo em inglês, né? Não preciso nem falar. Também tem o LinkedIn atualizado. O GitHub também atualizado. E também, se você vier para Nova Zelândia, já entra no Seek e no Trade Me. Vou deixar o link na descrição, no Trade Me Jobs.
faz um profile lá, uma conta, cria uma conta, né? Porque as empresas, os recrutadores, eles conseguem te achar lá naqueles sites, porque nem todas as empresas elas postam vagas no LinkedIn, por exemplo, né? Então, aqui na Nova Zelândia se usa bastante o SIC para vagas de TI, desculpa, para vagas de TI se usa bastante o SIC. Então, cria um perfil lá. E se tu tá ainda no Brasil, e tu pretende, né, arrumar um emprego do Brasil, compra um telefone do Skype, né, e bota no teu currículo. Compra um telefone aqui da Nova Zelândia. Então, quando o pessoal te ligar para esse número, vai automaticamente cair no teu celular aí no Brasil, né? E se tu já tá aqui na Nova Zelândia e tá procurando o primeiro emprego, ou, né, pretende vir aí e depois procurar emprego, participa dos meetups, né, dos encontros que tem lá no site do meetup.com. Tem vários encontros aqui na cidade de Auckland, principalmente em Wellington também. Então, participa desses encontros aí que tu vai conhecer muita gente, tu vai fazer um networking, né? Lembra sempre de adicionar a galera no LinkedIn. Uma outra coisa bem interessante seria até fazer um cartão bem simples com o teu nome, né, tua posição, né, por exemplo, developer, full stack developer, teu telefone e teu LinkedIn no cartão. Aí tu entrega nesses meetups pro pessoal que tu encontrar, que tu achar que for relevante. Numa dessas tu encontra um gerente ali que tá procurando por algumas vagas, né? Nunca se sabe. E é isso aí, eu acho que esses são os pontos mais importantes para conseguir o primeiro emprego. Como eu falei, depende muito da tua vaga, da tua área, da cidade que tu tá aqui na Nova Zelândia, da tua condição também de visto, né? Vamos esquecer que a gente tá no Covid aí, né? Mas mesmo quando voltar ao normal, né, dependendo do visto que tu tiver, dificulta também, porque as empresas elas gostam que... elas gostam que a pessoa comece logo, né? Então, se tem que aplicar pro visto, daí tem que esperar e tal. Então, enfim, são essas coisas aí. Mas é isso aí, pessoal. Vão deixando as perguntas aí nos comentários. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de entrar lá no nosso grupo do Facebook, que lá a gente tem... né, a gente mantém conversa diariamente lá no grupo. Ok? Muito obrigado por ter assistido até aí. Um forte abraço. Valeu, falou!